Bom, eu tive com a presidenta Dilma Rousseff e externei mais uma vez a convicção da maioria dos governadores do Nordeste que estão engajados plenamente e confiantes que a Câmara dos Deputados, no domingo, vai votar no sentido da manutenção das regras do jogo democrático, respeitar o pacto inscrito na Constituição que determina eleições diretas, secretas, universais e periódicas. E nós estamos na reta final nesse trabalho de diálogo com os parlamentares, alertando inclusive quanto às consequências se houvesse outro resultado, uma vez que há uma ilusão de que se eventualmente o impeachment fosse autorizado no domingo, na segunda-feira nós teríamos condições melhores de governabilidade. Ao contrário, nós acreditamos que haveria uma situação muito grave de uma dualidade de poderes, porque nós teríamos o governo da presidenta Dilma, de um lado, por pelo menos mais 30 dias, de outro, um hipotético futuro governo. Depois nós teríamos ainda um longo processo de tramitação no Senado, de 4, 5, 6 meses, em que o Senado passa a ser presidido pelo Supremo Tribunal Federal. Ou seja, nós teríamos a paralisação completa das instituições no nosso país, emendando ainda com as eleições municipais. Ou seja, aquilo que a população precisa, espera que a solução para os seus problemas, seria postergada no mínimo para 2017. De modo que eu tenho convicção plena, e essa é a opinião também da maioria dos governadores com quem conversei nesses dias, é de que o melhor para o Brasil, para uma repactuação institucional da nação e para nós retomarmos o crescimento econômico, com geração de emprego, políticas sociais, é no domingo nós dizermos sim à Constituição, à democracia e não ao golpe. Governador, a gente sabe que outros governadores atuaram nessa estratégia de convencimento que os senhores adotaram. O senhor podia nos relatar uma estimativa de quantos votos os senhores conseguiram virar? Qual é a colaboração que os governadores deram? Bom, nós temos resultados bastante claros, bastante evidentes. Somente no meu estado hoje, 3 votos dados como certos a favor do impeachment se manifestaram em sentido contrário ao impeachment, portanto, em defesa da Constituição. E esse movimento vai continuar, porque nós temos aqui a presença de 9, 10 governadores, assim como de movimentos sociais, entidades sociais, que estão conversando com os deputados. É da natureza da representação política que leva em conta a opinião dos representados. E nós, o que nós estamos manifestando, respeitosamente, em relação ao parlamento, é esse ponto de vista, que é melhor para o país, é melhor para a governabilidade que nós tenhamos a rejeição desse processo no domingo, na medida em que ele não tem qualquer embasamento constitucional. Mas foram só governadores do Norte e Nordeste? Não, há governadores de outras regiões também que estão presentes aqui, o governador de Minas e outros, né? Governador, a presidente chegou a mencionar a possibilidade de ela não ir amanhã ao encontro com movimentos sociais que estava programado? Não, eu realmente não tratei desse assunto. Nós nos circunscrevemos a uma análise de que o clima melhorou muito nos últimos dias. Há um entendimento claro, muito nítido, de que a suposta avalanche que haveria na direção do apoio ao impeachment não se verificou, ao contrário, nós temos uma tendência de reversão de expectativas nesse momento, de modo que há uma convicção plena, tanto da presidenta Dilma quanto nossa, de que não haverá a confirmação de 342 votos no domingo para autorizar a abertura do processo de impeachment, de modo que a gente vai ter todas as condições de repactuar o governo já a partir de segunda-feira. Ela está tão tranquila e tão firme quanto a convicção que eu externo aqui agora, porque, em primeiro lugar, quem não cometeu nenhum crime tem que ter esse sentimento. Em segundo lugar, porque nós temos hoje a convicção, com esses levantamentos que nós estamos fazendo, que nós teremos a margem de votos mais do que suficiente para impedir os 2/3 necessários à abertura do processo de impeachment. Os senhores trabalharam até domingo nessa empreitada? Porque a gente está vendo muitos votos que oscilam, né? Que vão de um lado a outro, a depender do argumento, a depender daquela reunião, daquela conversa. Os senhores seguirão nessa mobilização? Nós estamos nessa mobilização há bastante tempo e vamos intensificar nos próximos dias, assim como eu acredito que as mobilizações de rua nesse momento têm um papel muito grande das entidades sociais, juristas, artistas, meio cultural, todos fazendo chamado ao bom senso, à racionalidade, independentemente de gostar ou não do governo. Acho que isso está muito claro. O senhor ficará até domingo? Não, eu infelizmente não poderei ficar até domingo, mas nós temos um trabalho continuado e a presença garantida dos governadores até o momento final da votação.
Governador, não sei se vai perguntar para o senhor, quantos votos nessa mobilização se conseguiu reverter dos governadores? O senhor, por exemplo? Olha, a minha estimativa, tirando pelo caso do Maranhão e o caso da Amapá, que esteve aqui também, o governador Valdez Góes, somente hoje nós teríamos 6-7 votos no nosso caso, né? E há casos, sim, revertidos. E há situações outras, de modo que nós chegaremos facilmente a 20 ou 30 votos modificados, alterados até o momento do domingo, nesse diálogo respeitoso e necessário entre os estados e o parlamento. Tem uma notícia de que os senhores reverteram um voto emblemático, que é uma pessoa muito próxima a Eduardo Cunha, deputado Valdir Maranhão? É o primeiro vice-presidente da Câmara dos Deputados, o deputado Valdir Maranhão, que é do PP, confirmou, declarou, esteve comigo agora, inclusive com a presidenta Dilma, reiterando que há uma posição clara de vários deputados do PP, sob a liderança dele e de outros, de seguir a manutenção do apoio ao governo. Esse é um caso bastante emblemático, até porque ele foi eleito na chapa do líder desse processo golpista, que é o atual presidente da Câmara. E dá para confiar, governador, nessa palavra? 100%. Governador, com relação ainda à disputa de votos, o senhor diria que o jogo está empatado? Eu diria que nós temos um momento em que, mais claramente, nós temos uma mudança de tendência. Nos últimos 5 dias havia uma tendência de se formar a maioria de 2/3 e hoje a tendência no sentido de evitar que se forme essa maioria de 2/3. Todos vocês acompanham a política e sabem que a Câmara tem essa tradicional oscilação, mas acho que o clima, tendencialmente, é contra o impeachment, contra o golpe, acho que isso que vai prevalecer. O senhor falou do PP e PSD. Há votos do PSD também declarados e nós tivemos hoje também na nossa bancada um voto do PSB, do Partido Socialista Brasileiro, o ex-governador José Reinaldo Tavares, uma pessoa também de muita importância, que não apoia o governo, pelo contrário, compõe aqueles que no PSB criticam a presidenta Dilma, mas votará conosco, porque compreende que é melhor para a governabilidade do país e dos estados que ele mantenha essa posição, de modo que acho que como eles, muitos outros, na própria bancada do PSB, de todos esses partidos, mais ao centro político, vai haver uma dissidência expressiva que, somado com o nosso campo ideológico, a esquerda, vai garantir os 170 votos necessários à nossa vitória no domingo. Governador, vocês conversaram sobre o cancelamento do pronunciamento? Houve uma avaliação do ministro Zé Eduardo Cardoso, que nesse momento em que nós estamos nessa fase final de entendimento com o parlamento, era mais importante, prioritário, despender energias nisto, e não numa suposta nova polêmica que haveria em razão disso. Claro que, do ponto de vista constitucional e legal, não há nenhum problema, porque se houvesse, todas as manifestações feitas nesse momento no âmbito da TV Câmara também seriam ilegais. Mas, para evitar uma polêmica, acho que essa é uma medida ajustada e concentrar esforços nesse diálogo com o parlamento. Não há aí um temor de panelaços também? Não, seguramente não. Esse tempo passou, até porque está claro que os panelaços são pouquinhos e circunscritos a 1% da população brasileira que tem medo de perder seus privilégios.